tenho esse meio complicado, mas quem tu vai ter? Claro, as ocasiões que, ou os acontecimentos que estão agora a decorrer, mostram claramente que já estamos a caminho das eleições. Amanhã vai iniciar-se a campanha eleitoral. Nos dias passados fizemos já sorteios dos partidos candidatos e coligações. Estamos a acertar isto para a produção de boletins e amanhã vai iniciar a campanha eleitoral. Acho que não deve ficar alguma dúvida de que estamos no bom caminho para o dia 4 de junho. Uma mensagem que dirigiu aos partidos políticos e às coligações falou na importância do respeito por um clima harmonioso, de paz e de concordância para que tudo corra como previsto. Estão também e têm garantias das forças de segurança de que estão preparados os habituais dispositivos que garantem segurança durante a campanha? Sim, estamos num estado em que o governo tem toda essa responsabilidade de manter a estabilidade e, aliás, a segurança a toda a gente. Eu acho que o país não é, há muito tempo que já organiza as eleições e tem essa experiência e há toda a segurança, não há sinais que mostram que talvez não há segurança para tal. Não há sinais sobre isto. O governo vai assumir a sua responsabilidade como garante de segurança a todos os cidadãos nacionais. Que importância é que atribui a leitura, o pronunciamento que fez hoje aos partidos políticos sobre a mensagem da véspera do início da campanha? É sempre viver a memória, porque não é que existe cidadão que não sabe que a paz é o melhor que deve ter, não é? Mas é questão só de reforçar e viver na memória de todos nós, alertando para o período que avizinha de que temos que reforçar ou relembrar o nosso comportamento em termos de relacionamento. Ainda não está completo o orçamento previsto na sua totalidade para o ato concreto. Assim, acredita que teremos a soma completa até quando, mais ou menos? Tem algum... Acredito, porque caso contrário, não poderia acreditar que as eleições iam acontecer no dia 4. Mas já tem algum horizonte temporal? Agora é que temos o orçamento completo? O responsável do governo tem esse conhecimento e sabe o dia em que as eleições vão se realizar. Por isso estamos tranquilos. Muito obrigado.